Salve galera, beleza? Tudo bem com vocês? Comigo tá tudo bem? Olha aí mais um vídeo no canal e hoje para trocar uma ideia com vocês sobre o bônus de veterano para o eFootball 2022. A Konami acabou de soltar as informações aqui de como vai funcionar, né? Como, o, o, quantos jogadores você precisa ter para atingir determinados marcos, né? Para conseguir o bônus de veterano no eFootball, datas e tudo mais. E eu vou explicar tudo no vídeo de hoje para vocês. Mas antes de começar, já vai deixando aquele like maroto, se inscreve no canal se estiver chegando agora, me segue nas redes sociais e lembrando que. Quem é membro do canal já tem acesso ao nosso mais novo Option File do PES 2021 Option File aí com todos os times, seleções atualizadas, janela de transferência, uniformes da nova temporada, enfim, Option File completaço aí para os membros do canal. Em breve eu vou estar tá soltando aí no canal, mas se você quiser baixar hoje, vire membro do canal aí apenas 7,99 você já tem acesso ao conteúdo. Beleza, galera? Bom é o seguinte, ó, ganho o bônus de veterano no e Ah, eu tô usando óculos, mano, que tipo, porra, é 8 horas da manhã, eu acabei de acordar, tô com uma puta cara de sono, olheira, porque ontem eu fiquei até tarde editando vídeo, então, mano, não liga não, tá? Vamos lá, ó. Uh, se tiver jogado o PES 2021 Six Update ou o eFootball PES 2021 Lite, você vai poder receber o bônus de veterano no eFootball 22. Então, o bônus de veterano vale para quem? Tanto para quem jogou a versão paga do, do PES 2021 como para quem jogou a versão gratuita, o Lite, beleza? Os bônus recebidos serão baseados nos marcos atingidos ao jogar o PES 2021 e estarão disponíveis no jogo quando o eFootball 2022 for lançado em meados de novembro de 2021. Eu já disse isso no vídeo de ontem, a data de lançamento do MyClub, né, que agora vai se chamar Creative Teams, é no dia 11 de novembro. Então, no dia 11 de novembro vai estar disponível o bônus de veterano, beleza? Marcos e prêmios. Tá? quantidade de jogadores da série Jogados Históricos Obtidos. Ganhe contratos aleatórios, contratos aleatórios eu expliquei também no vídeo de hoje. É, vai ter uma lista de 16 jogadores, vai ter uma lista de 16 jogadores e você vai tirar um jogador nessa lista de 16 jogadores. Tem ó, vários jogadores que são embaixadores do jogo e um jogador de de vários times parceiros, beleza? São Uma lista de 16 jogadores, você vai tirar um jogador nessa lista, jogadores do estilo especial, tá? Ganha contratos aleatórios dependendo de quantos desses jogadores você tiver. Então, se no PES 2021 você tem de 1 um a 5 jogadores Iconic Moments, você vai ganhar um contrato aleatório. Se você tem 6 ou mais Iconic Moments, você é. Vai ganhar dois contratos aleatórios. Tá? A data final para atingir o marco é 16 de nove, hoje, às duas da manhã. Então não adianta agora você sair correndo para tentar tirar Iconic Moments para bater a meta, porque já acabou o prazo. tá? Só vale para os Iconics adquiridos até ontem. Então, se você até ontem tinha seis ou mais jogadores Iconic Moments, você vai ganhar dois contratos aleatórios. Se você tinha de um a cinco, você vai ganhar um contrato aleatório fechou e quantidade de lendas do futebol obtidas, né? jogadores legends, a cartinha amarela, ganha GP dependendo de quantos desses jogadores você tiver se você tiver de 1 a 7 jogadores, você vai ganhar 300 mil GPs. Se você tiver 8 a 14, você vai ganhar 500 mil GPs. E se você tiver mais de 15 jogadores lendários, cartinha amarela, você vai ganhar 1 milhão de GP. Você já começa o eFootball com 1 milhão de GPs. A data final para atingir o marco é 16 do 9. Então, a mesma coisa, não adianta sair correndo agora para abrir pack em busca de Legends, porque só vale até o dia 16 do 9, tá bom? Alcance os marcos para desbloquear os prêmios listados acima. É possível ganhar prêmios de todos os marcos a cumprir cada, com cada requisito, então não é um ou outro. Tá? se eu ganho os dois, ah, eu tenho seis Legends, é, eu tenho seis Iconics, então eu vou ganhar dois contratos aleatórios, eu tenho 15 ou mais Legends, então eu vou ganhar um milhão de GP's. Não é, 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 é cumulativo, tá? É cumulativo. É, usar um contrato aleatório permite a contratação de um jogador aleatório, Duh. beleza? Você contratará um jogador aleatório diferente a cada uso do contrato aleatório. Não haverá jogadores repetidos, então isso é bacana. Então não tem chance desse, desses dois contratos aleatórios você tirar um jogador repetido. Bacana demais. Acesse o site do eFootball para ver uma lista de jogadores disponíveis nos contratos aleatórios pelo bônus veterano. Fim da distribuição do bônus veterano até o dia 23 do 12. Então, se você começar a jogar o Creative Teams depois da data do dia 23 do 12, você não vai ter mais acesso ao bônus de veterano. Beleza? Uh, concluo o tutorial no eFootball para a distribuição do, dos prêmios. Tá. Ah, observações. Jogadores repetidos que você tiver contam para o total de jogadores. Então, se você tem lendas e iconic moments repetidos, eles vão contar na, no total dos jogadores, tá? Então, pode ter jogador repetido. É, você pode pegar o bônus de veterano se jogar o eFootball com a mesma conta que jogava o Season Update, né, o PES 2021. Então, ah, eu vou agora criar uma nova conta para jogar o eFootball. Eu não vou jogar com a mesma conta que eu jogava o PES 2021. Aí você não vai ganhar o bônus de veterano da sua conta principal, tá? Então. Fica ligado nisso aí. Você precisa pegar o bônus de veterano antes que expire e veja as datas específicas dentro do eFootball 2022. O conteúdo do bônus de veterano está sujeito a alterações ou cancelamento sem aviso prévio. Beleza? Então a Konami soltou mais uma informação de como vai funcionar aí o bônus de veterano. Deixa eu ver aqui no site. Ela disse que tem uma lista de jogadores aqui. Deixa eu acessar aqui. É... Não, aparentemente é o site mesmo do, do eFootball que a gente já está acostumado, né? Deixa eu ver aqui se tem alguma coisa sobre o, o bônus de veterano. Ah, tu, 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 tu. Falou que tem uma lista de jogadores, mas não, né? Ó. Tá aqui, ó. Bônus de veterano como um agradecimento a todos que jogaram, estamos distribuindo itens que poderão ser resgatados e usados no eFootball, mas eles não soltaram o, o nome do, dos, dos jogadores que virão, né? A lista dos jogadores que virão, igual eles informaram no site. A Pez Insider. A Pez Insider. Eu não sei onde é que eles arrumaram essa fonte. Tá? Então, tratem como um rumor. Entre aspas. A Insider. Ela soltou no. No Twitter dela que uma lista ó, le Jogadores lendários que podem ser Contratados pelo Chance Deal Pelo contrato aleatório do bônus de veterano Colocou aqui, coloco aqui Romário, Forlan, Zag Beckenbauer, Roberto Carlos, Campeão Puyol Beckham, Vieira, Nakata e Khan Colocou esses jogadores aqui Como disponíveis nesse Desse bônus aleatório Do bônus de veterano Só que o site que eles colocaram aqui como fonte Ele não está abrindo então, não sei se a Konami alterou, se a Konami voltou pra trás, se ela tinha soltado essa informação e depois ela fechou o site, enfim. É, aguardem por mais informações no futuro, mas sigam a galera da PES Insider, agora é EFootball Inside, né? O nome do, do, da página deles, é, para mais informações. Beleza, galera? Deixa eu ver aqui. Deixa eu ver aqui, então, como vai ser o meu bônus de veterano. Como vai ser o meu bônus de veterano aqui com base nos jogadores que eu tenho no eFootball 2021? Vamos ver aqui. O, o bônus de, de Iconic Moments eu já eu vou bater. Tranquilamente, né? Eu preciso ter seis Iconic Moments para ganhar dois contratos aleatórios. Então, ó, um. é ó, Só que no time eu já tenho um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove. Tenho. Bati, beleza. Então aqui tá certo. Vamos ver cartinha amarela, quantos eu tenho? Uma, duas. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 3, 14, 15, 16, 17, 18, ah, bati, bati. Então eu, eu, eu já estou apto a receber o maior bônus de veterano possível. Vou receber dois contratos aleatórios, dois chance deal contracts e um milhão de GP's. Pelo que eu tenho aqui. Comentem aí, coloquem aí na caixa de comentários qual vai ser o bônus de veterano de vocês aí com base nos jogadores que vocês têm no PES 2021 Season Update. Beleza? Antes de encerrar o vídeo, lembrando para vocês que a nossa parceira Estrela Beth continua com aquele bônus de 10 reais para quem fazer o cadastro, para quem fizer o cadastro usando o código de afiliado PES. -SBR. Clica no link da descrição. Vai lá no site do Estrela Bet, faz o cadastro, usa o código de PESVICIOBR PES e ganha R$10,00 para brincar lá de apostas. que Para quem curte apostas esportivas, para quem gosta de apostar no futebol, na NBA, na NFL, enfim. Prato cheio aí para vocês. O site do Estrela Bet, lembrando que é apenas para maiores de 18 anos e a promoção é válida até o dia 30 de setembro. Demora, galera, esse é o vídeo de hoje. Espero que tenham gostado. Comentei aí o que vocês acham do bônus de veterano. Na moral, eu gostei desse bônus de veterano. Eu achei melhor que o bônus de veterano que veio do PES 20 pro PES 21. Porque o PES 20 pro PES 2021 veio lá cinco iconic moments e veio três jogadores em destaque. Você já começava o jogo com oito jogadores top. E tipo, mano, na moral, para mim o My Club, um dos, um dos propósitos do MyClub é você ter um objetivo, um, como é que eu posso dizer? uma dificuldade para montar um time. Uma, um desafio para montar um time. E, tipo, no PES 2021 não teve desafio nenhum, né? E, nesse eFootball, tomara que seja diferente. Apesar da Konami já ter liberado aquele pacote premium, onde você vai pegar é, oito jogadores de um contrato aleatório, né? Que, Provavelmente vão ser jogadores fortes. Tomara que, tipo assim, os overais dos jogadores, pelo menos, não sejam tão tops, né? Porque, porra, tu começar já com o jogo, como de um jogador a virar o 95, 96, 97, 98, já vai perder a graça do modo rapidinho, mano. Comentem aí o que vocês acham sobre o assunto, beleza? Não esquece de deixar o like, se inscrever no canal se estiver chegando agora. Me segue em todas as redes sociais. Eu vou ficando por aqui, molecada. Até o próximo vídeo. Um abraço, valeu e tchau!